E aí pessoal, Cleiton do canal Autotech, videozinho aí, um Uno no elevador. Seguinte, esse Uninho quebrou o suporte, já mostramos uma vez aí que o suporte dele caiu, aí nós trocamos a base completa do suporte, trocamos a base e o Alisson tá até ali no torno ali, remontando o suporte. E dessa vez ele quebrou de novo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O que que aconteceu? Esse carro ele roda muito, como vocês estão vendo que tá bem sujo de terra. Ele roda muito em fazenda, em sítio. Então ele sofreu uma pancada aqui, ó. Dá pra vocês ver a marca aí, ó. Na caixa, bem forte. E aqui no catalisador, olha aí pra vocês verem no Scarlett. Na hora que bate, estoura o suporte. E ela pega muita estrada, 1 hora de estrada de terra pra ir e pra voltar. Então destruiu o suporte do carro. E o carro ficou dando barulho e não engatando as marchas direito. Da outra vez, só mostrar aqui. Da outra vez tinha até perdido esse suporte aqui. Nós trocamos o suporte e colocou o suporte, a base do suporte, né? Dessa vez não perdeu, só estourou na pancada. E tá aí sendo colocada a parte nova. Tranquilo? Isso é um ninho, um zuninho fire da vida, né? Os tanquinhos de guerra. Pessoal, as buchas da Land Rover já estão praticamente no lugar. Esse tensor aqui já foi colocado com bucha nova, que substituiu a bucha velha. O que que acontece? Essas aqui são as buchas velhas, que foram retiradas. E aqui, ó, já entrou as buchas novas. Já entrou as buchas novas, sem nenhuma folga. E vai ser colocada aqui, ó. Essa daqui já entrou a primeira. Vamos colocar outra bucha nova na suspensão. O ninho aqui ficou pronto. Aproveitamos aqui e colocamos um peito de aço nele. Como esse carro pega muita terra, merece um peito de aço. Colocamos um peito de aço novo para ver se evita de quebrar mais o suporte do motor. Beleza? O Land Rover já está quase no finalmente. Hoje eu acho que deve chegar o snorkel para fazer a adaptação dele aqui. Vocês vão acompanhar. O snorkel da Land Rover chegou. Parte de suspensão está pronta. Fluidos, correias, tudo já revisada para viagem. Agora vamos começar aí. Eu já arranquei o capô dela aqui. Tá aí escorado. Nós vamos começar a desmontar aqui a parte do filtro de ar de admissão para poder fazer a instalação do snorkel. Vou mostrar para vocês hoje, ainda hoje aí, um pedacinho da instalação, como é que vai ser feita, mas só amanhã que eu vou poder funcionar o carro para secar direito o silicone, para não ter nenhuma passagem de água, né, ou de ar, né? Significa que se passar a passagem de ar, vai entrar água. Então tá aí. Vamos começar a desmontar e vou mostrar pra vocês. Já chegou algumas partes aí, né? Quer dizer, todas, né? O tubo flexível, a parte maior aqui do snorkel, né? Que vai aqui, pra vocês verem. E essa parte que vai por fora. Vai ficar bacana. Então, vou começar a desmontar aqui. E vocês vão acompanhar aí um pouquinho da instalação do snorkel da Land Rover Defender 90. Continuando aí, ó, instalação do snorkel. Já desmontamos aqui um pedaço do paralama pra gente ter acesso aqui a essa tomada de ar que vai sair aqui. Então vai ter que ser bem limpo aqui para poder passar o silicone para poder vedar, né? O snorkel tem que ser bem vedado. Foi tirar todas as emendas,
foi tirada aí, as uniões em T foi retirada para ser limpas e passado silicone e apertado e deixar secar. Aqui no filtro também vai ser passado e vai ser passado também nessas peças novas do snorkel. Tranquilo? Vamos dar uma limpeza aqui, começar a mostrar a montagem. Eu vou mostrando para vocês os passo a passo mais ou menos aí, beleza? Para não ficar muito demorado o vídeo. Pessoal, continuando o vídeo aqui, já montamos aqui uma boa parte aqui das mangueiras do snorkel. Mostra aqui, Yas. Aqui já mostramos esse, já montamos esse lado aqui. Passamos silicone em todas as junções. Aqui, nessa outro mangote, e aqui dentro também. Vou clarear aí para vocês verem. Foi passado silicone, ó, por dentro. E aqui vai ser passado silicone também. Essa mangueira ela passa aqui por baixo para ter acesso aqui, ó. Retiramos o para-choque e é esse tubo aqui, tira ele, vira ele para cá, limpa, passa a cola, o silicone. Aí depois vai sobrar uma rebarbinha aqui. Vocês dão uma passadinha de silicone aí, bacaninha. Agora nós vamos colocar o silicone agora nos tubos aqui de mangueira de ar aqui da parte de filtro, da parte do filtro. Passa um pouco aqui dentro da mangueira. Dá pra vocês verem. Passa um pouco assim dentro da mangueira, não precisa ser muito. Pouca coisa. Pronto. Passa um pouquinho assim na borda, naquela outra lá, essa de baixo. Passa um pouquinho na de baixo. Passar com o dedo mesmo, eu tô usando aqui a luva, né? Mas aqui não tem jeito, é que eu passar com o dedo mesmo. Não precisa encher de cola não, porque na verdade só o aperto dela na braçadeira já vai fazer com que a pouca quantidade de cola que foi passar já vai fazer uma perfeita vedação. Então não precisa que tenha de encher de cola não, senão daqui a pouco entra a cola para dentro do motor, e não entrou água, mas encheu de cola. Coloca aqui, ó, parte de baixo. Eu não vou montar aqui, que esse aqui é um negócio chatinho para colocar, é só para vocês verem mesmo. Coloca aqui, encaixa a parte de cima, a parte de baixo e desce as abraçadeiras e fazem a trava. Ó, que tiver prontinho eu mostro para vocês aqui, tranquilo? Ó, o snorkel aí quase todo montado. Já colocamos aqui a parte externa. Não vai dar para terminar hoje para mostrar para vocês, porque essa parte aqui tá com silicone. Então, se ficar forçando muito para encaixar aqui a chaminé, a parte de cima que vai aqui dessa forma, ela vai descer, é claro, mas se forçar muito vai ficar mexendo no silicone aqui. Então vou deixar secar até amanhã, né, que é o recomendado, secar. Amanhã a gente coloca a chaminé. Já até soltei aqui essa trava. Ela é solta aqui pelos parafusos aqui de dentro. Vou sair para vocês. Vai esses três parafusos aqui na coluna. Foi retirado eles. E nós vamos retirar aqui e colocaremos aqui a chaminé, beleza? Esperar o tempo de secagem e pronto. Então amanhã nós vamos colocar aí a chaminé, já vai dar o tempo de secagem aqui do silicone e fazer a furação aqui em cima para poder fazer a trava. E o carro já vai estar pronto. É só mandar para o alinhamento.
para conferir o alinhamento e zero bala. Amanhã eu vou mostrar para vocês a diferença, que estava aqui de uma roda para outra, praticamente zerou, né? A diferença que estava de uma roda para outra, que eu fiz no começo alguns vídeos anteriores. Vamos fechando o vídeo por aqui. Amanhã tem continuação. Espero que vocês tenham gostado. Dá aquele joinha aí, se inscreva no canal e compartilhe nas suas redes sociais, beleza? Amanhã tem mais. Valeu!